conseguir um empréstimo ou financiamento está cada vez mais fácil. As instituições financeiras e as lojas de varejo estão oferecendo crédito para aquisição dos móveis até a compra da própria casa. A quantidade de ofertas para aquisição de bens duráveis é gigante, basta vermos as revistas de grande circulação e poderemos verificar que a maior parte é de propaganda de eletrônicos e lançamentos de imóveis. Mas o consumidor pode perguntar o que tem em comum nestes dois tipos de produtos e qual a relação com as linhas de crédito. Há uma igualdade enorme, pois as lojas e instituições financeiras conhecem o poder de consumo médio das pessoas e monitoram o desejo de consumir, passando então a oferecer formas de pagamentos para os objetos de desejo, do tamanho que se encaixe no bolso do consumidor. Vamos buscar na memória as últimas aquisições que realizamos: compra do carro, geladeira, celular, roupa, presente do Dia das Crianças, dos namorados ou da casa própria. Certamente a grande maioria das pessoas fez esta compra adequando o valor da prestação ao salário. Os consumidores mais atentos podem estar falando que é óbvio adequar a prestação da casa e do carro ao salário, pois os valores são altos e guardar todo o dinheiro é muito mais difícil ou quase impossível. Diria que parte é verdade, mas quando falamos de compras de aparelhos de celular, roupas, ferro de passar e tantos outros produtos que os consumidores têm as mesmas práticas. Quem não se lembra da propaganda quer pagar quanto? Talvez isto explique o grande sucesso dos canais de vendas pela televisão. Nas propagandas de venda de carro, dá-se a impressão de estar comprando uma casa, pois os prazos são bastante similares, 72 e até 84 vezes sem entrada. O perigo deste crédito facilitado é que nos dá a sensação no curto prazo de satisfação da conquista, no médio e longo prazo temos todas as outras contas para pagar e o que compramos já passou da hora de ser trocado. O consumidor em geral sempre terá que colocar o valor da prestação em seu orçamento, mas também deve fazer conta da diferença de valores entre as parcelas e os diferentes prazos. Daí poderão chegar à conclusão que a diferença do valor das parcelas não é tão grande em prazos maiores, portanto sendo melhor ter prazos menores. Uma alternativa muito mais econômica é poupar e certamente é a chave mestra do sucesso financeiro. Sabemos como é importante termos algum recurso para os tempos difíceis e melhor ainda para poupar e investir. Gastar menos do que se ganha nos traz oportunidades e segurança para realizarmos nossos projetos pessoais. Gastarmos antes, através do crédito amplamente oferecido nas lojas ao invés de pouparmos para depois gastar, é um grande desafio, pois não estamos habituados ou até mesmo não sabemos. Para mudar esse hábito é preciso começar a entender a diferença entre poupar, economizar e investir. Economizar é gastarmos menos do que ganhamos e fazemos isso, normalmente, para manter nossas contas em ordem ou para os tempos difíceis. Poupar é para realizarmos projetos, uma viagem, a casa própria, o carro, entre tantos outros. Investimento é para ganharmos dinheiro e aumentarmos nossas riquezas e que no futuro servirão para realizar outros sonhos ou um futuro mais tranquilo. Se você não se sente seguro para tomar estas decisões, pergunte a quem você conhece que tem estas habilidades, pois onde não há conselhos fracassam os projetos. Escute e tire suas conclusões, pois também é ser sábio não dar ouvido a todas as palavras. Desconfie de grandes resultados de investimentos feitos. Ganho do passado não representa necessariamente ganhos no futuro. Vale a pena fazer conta e se preparar para as aquisições futuras.